Hello, Sepul Nation. Welcome to another Sepul Quarta. I'm Bruno. I'm part of the Sepultura team. And today we have another awesome Sepul Quarta for you all. As you could see in the first video, we're going to have here on the live Q&A, Tony Bellotto from Titans. And also Chavo Odadjian from System of a Down. So send your questions. You can also use Super Chat to have your question highlighted here. And after the live Q&A, Tony and Chavo will join Sepultura performing Biotech's Godzilla and Policia. And this first part of the live Q&A will be in Portuguese, so I'm going to leave a message for our Brazilian audience. Boa tarde, Sepul Nation. Eu sou o Bruno, faço parte da equipe do Sepultura e bem-vindos a mais uma Sepul Quarta de número 12. Hoje temos convidados muito especiais, o Tony Bellotto do Titãs, que vai participar dessa primeira parte aqui, vai participar do Q&A inteiro, na verdade, aqui conosco. Essa primeira parte vai ser em português, que também vai tocar com o Chavo Odadjian, do System of a Down, e eles vão tocar Biotech, Godzilla e também Polícia. Vocês podem usar o superchat para mandar suas perguntas. Como vocês viram no primeiro vídeo, a gente tem as doações, né? E o QR Code vai ficar na tela o Q&A inteiro, então façam as suas doações e durante a transmissão eu volto para falar um pouquinho mais sobre isso. Então quero dar boa tarde aqui para todos os nossos convidados. Boas tardes, senhores. Boa tarde, é uma honra estar aqui com vocês nessa na nação Sepultura. Boa tarde, galera. De Sepul Nation around the world. E aí, Tony, e aí, Pablito, tudo bem? Tudo bom. Sem barba, tudo ótimo. Bonito. Tá bonito, né? Mas chove. Pô, legal, estamos começando aí mais uma Sepul Quarta, né, mano? Hoje é a 12ª quarta-feira que a gente tá fazendo esse evento. E tem crescido, né? A participação dos nossos amigos. A galera tem participado tanto do que o Enem. Daqui a pouco o Bruno vai colocar aí o QR Code. Uau! É, o André... estamos com problema de conexão, para variar. Sempre com o alemão. Mas vamos dar continuidade aí no nosso bate-papo. Prazer imenso estar com o Tony, irmão, amigo das antigas, né? Há muitos anos a gente se conhece, eu nem lembro quando a gente... Acho que a gente se conheceu em Belo Horizonte, no final dos anos 80, se não estiver enganado. Foi isso? Não foi? É, eu lembro que a gente fez um show no Mineirinho, um showzaço lá. E eu lembro que vocês estavam lá, eu falei, os caras do Sepultura estão curtindo a gente, foi uma honra. Já no começo da carreira de vocês, já éramos fãs. É uma longa amizade, uma admiração. E realmente é uma honra para mim estar aqui conversando com vocês, participando disso aqui. E é como eu falo sempre, cara, eu fiz Polícia, né? Vocês realmente fizeram minha música popular no mundo inteiro. Isso é uma honra muito grande. Eu agradeço muito aí essa parceria com vocês. Ah, não, com certeza. Eu lembro que a gente, o que chamou a atenção nossa, assim, no começo, com o Titãs era a banda do momento, né? Nessa época, eu lembro do Charles usando uma camisa do Sepultura. Foi isso aí que puxou o gatilho, né? Aí foi assim que a gente foi atrás, procurando, e a gente acabou se conhecendo aqui em Belo Horizonte, e aí surgiu essa amizade no começo, e depois virou irmandade. Fizemos alguns shows juntos, né? Festivais, tocamos na Argentina, nos anos 90, não foi? Fizemos... O que mais que você lembra dessa época? Assim, eu estou tentando lembrar mais coisas. Assim. Eu lembro que nesse show do Mineirinho, eu e o Miklos ficamos muito loucos. Eu lembro que nessa época a gente bebia bastante e eu levei uma garrafinha de cachaça para ele prender. Eu sei que você gosta, toma aqui. Mineirinha da boa. Eu lembro dessa época assim, e depois... A gente foi se encontrando pela estrada e dentro disso aí a gente foi cultivando essa amizade e
projetos, né? Surgiu essa ideia de fazer a Polícia, que era uma música realmente com aquela pegada bem punk, bem hardcore, que a gente colocou o nosso estilo, né? E acabou funcionando demais. Que hoje, inclusive, ela hoje está mais rápida do que o normal. Eu falei, não sei o que o Eloy arrumou dessa vez aí, que o negócio ficou mais rápido que ao vivo. Eu falei, puta merda, onde que esse kid arrumou? O que ele está tomando em casa? Mas é muito legal, Paulo. Eu acho que desde que vocês surgiram, né, cara, vocês realmente colocaram o rock brasileiro num outro patamar, assim, a nível mundial, assim, né? Porque vocês realmente conseguiram botar, né, referências de música brasileira, música indígena, dentro desse hardcore tão peculiar de vocês, esse heavy metal tão burilado, tão bem trabalhado. Então, toda banda de rock no Brasil sempre tem um grande orgulho de vocês. Assim. É fantástico mesmo. Voltou. Então, é uma honra, cara. Olha aqui. Oh, eu tentei agora, estou no celular, e vamos ver se funciona aqui no 4G, porque minha internet hoje aqui está realmente difícil, mano. Não está dando para segurar a conexão de quatro pessoas, aí, três pessoas. Mas o meu, eu estou no celular aqui e agora eu estou te ouvindo melhor. Eu acho que vai funcionar. Beleza, tamo aí. Tamo, agora vai. Vamos fazer um QR Code aí, vamos fazer uma vaquinha pro Andrés ter uma internet melhor. Isso, se o dinheiro resolver, eu aceito. Pode mandar. Vamos reclamar, qual que é a sua operadora aí, que a gente já mete o pau aqui ao vivo. A gente já começa aqui. Se existir uma boa, mano. No Brasil não existe operadora. Deu um 4G, 4G de verdade aqui. O nosso 4G é meio G lá fora. Você sabe disso, você viaja. É, tá foda. É por isso que vocês vivem viajando por aí, né? Vocês deixam a gente aqui na saudade. Nossa. Né? Aliás, como é que vocês estão conseguindo sobreviver nesse momento de pandemia, todo mundo trancado em casa? Deve estar sendo difícil, hein? Ah, realmente, mano. É uma banda como a gente, né, que tá sempre na estrada... A gente era para estar na Europa agora, né, junho e julho. Todos os shows estão sendo remarcados para 2021. É, tanto as nossas turnês como os festivais também. Né, já estão anunciando aí vários festivais que estão anunciados para o ano que vem. E esse evento aqui, a Sepul Quarta, foi o que a gente inventou para ter essa conexão com o fã, né, mano? Para tocar as músicas do disco novo, do Quadra. Tocar as músicas antigas e ter essa conexão, porque é um período de transição, né, mano? Claro. Não é uma coisa, sei lá, vai voltar como era antes, eu não sei. Mas que vai voltar de algum jeito, vai, né? Claro. Então, eu acho que é um período de transição, é o dia a dia, né? Ver possibilidades novas também, que é uma coisa interessante. Sempre quando acontece algo assim, né? É uma oportunidade também, né? Para tentar algo novo, para consertar coisas que estavam meio... né, fora do eixo, assim, e não só na banda, na música, mas no geral, né, na vida, claro, de todo mundo, né? Porque tinha muita coisa que a gente reclamava e falava, ah, não tenho tempo para isso, não tenho tempo para aquilo, e agora a gente tem muito tempo, né, para resolver um monte de coisa, e a gente tá usando esse tempo da melhor maneira possível, tanto na banda, né, do Sepultura, como pessoalmente também, organizando coisa em casa, né, eu tô também organizando um curso de guitarra, né? Finalmente eu tô fazendo aí uns vídeos. Eu vou fazer ensinar guitarra através da música do Sepultura. E uma coisa que eu queria fazer muito tempo, mas agora finalmente eu tô conseguindo organizar isso, né? Então tem que ver o lado positivo sempre, né, mano? Claro. Então, e eu acho que vocês também, né, mano? O Titãs é um exemplo de sobrevivência a tudo quanto é tipo de situação, né? Como o próprio Sepultura, né? Sei lá, mudanças de N coisas aí, de motivos e tudo, né? E vocês estão aí mais fortes do que nunca, né? Super criativos, fazendo um monte de coisa, né? Fala um pouco do trio aí, do que tá... Que então, tá... Eu acho que você tem razão quando você fala esse momento também, é um momento, né, preocupante, dá muita aflição, muita angústia, mas ele também proporciona você também reavaliar as coisas e se obrigar a tirar um lado positivo disso, né? A gente também tinha shows marcados direto até o final do ano,
tá tudo sendo adiado para o ano que vem, alguns até foram cancelados. Então, para lidar com essa adversidade, né, você tem que se reinventar. E eu acho que é uma oportunidade da gente conseguir também pensar um pouco, refletir melhor, né, sobre como a gente faz, perde tempo com coisas superficiais, né? Então, exato, é um momento de reflexão legal. Os Titãs, a gente estava exatamente num processo assim, de lançar esse trabalho, o Titãs Trio Acústico, que é uma leitura acústica das nossas músicas, bem essencial, assim, o Brito no piano, o Branco no baixo, ou na guitarra acústica, ou no violão. Então, mostrando as músicas bem no esqueleto delas, assim, foi um trabalho bem interessante. A gente já tinha gravado tudo antes da pandemia, estamos lançando, né, aos poucos. Inclusive, é legal que eu acho que eu ouvi você dizer que vocês estão fazendo as versões de como as músicas nasceram, né? Isso. Aquela primeira ideia, que é só voz e violão, aquela coisa mais crua, né? Muito legal isso. Eu fiz uma versão do Polícia que é só eu na voz e a guitarra. E aí a gente colocou um sax, assim. Então é legal você ver uma música tão pesada como Polícia, né? Que na versão de vocês, então, alcançou o máximo da eletricidade. E você perceber a música por um outro lado, ela crua, assim, só a letra, a melodia e o riff. Então, são oportunidades legais, assim, também, de você, né, perceber a tua música de formas diferentes e tal. Mas agora, dá uma saudade danada de voltar para a estrada, né? Estamos contando, nossa, os dias aqui para isso passar, né? Total, cara. E o nosso segmento vai ser o último a voltar, né? Exato. Terminando, a gente está sofrendo mais aí nessa situação toda. É. Que nós vamos ser os últimos. É, a gente vai retomar a princípio no final de março do ano que vem. Então, assim, tem quase um aninho aí de espera, né? A não ser que alguma coisa tenha uma mudança drástica nessa situação, mas eu não consigo enxergar isso nesse momento. É. Mas vamos que vamos. É. Tentando reinventar, fazer coisas diferentes. Tô virando um excelente cozinheiro. Você não tem noção. Eu vou pra cozinha ali, ó. Que bom, isso aí vai ser muito útil na tour. E Derek, eu faço a parte, né? Eu faço a parte de carne e fumaça faz a parte vegana da história. Você tá preparando galinha com quiabo? Eu adoro. Toda vez que vou para Belo Horizonte, a gente come uma galinha com quiabo. É bom. Tem uns lugares bons aqui para isso. Ontem eu comi uma galinhada de um boteco de um amigo meu aqui, que ele... Antes, tava para abrir e a pandemia segurou aqui, todo o processo, né? Aí eu fui lá conhecer o espaço e comi uma galinhada dele, que ele tá fazendo delivery. Eu falei, não, eu preciso provar isso. Muito bom. Mas depois eu te aplico. Quando vocês vieram para Belo Horizonte, a gente faz uma... Com calma, a gente faz uma tourzinha de boteco. Tá, tem alguém me perguntando aqui do disco Go Back. Vou falar um pouco desse disco. É o Eduardo Hash. Tony, fala mais um sobre o disco Go Back. Esse disco marcou minha infância. O Go Back foi um disco muito legal mesmo, porque a gente tinha gravado, acho que era o Jesus Não Tem Dentes no País dos Banguelas. Aí surgiu essa oportunidade de participar daquele festival de Montreux, que é um festival de jazz famoso na Suíça, e que eles iam abrir uma noite de rock. Então a gente foi convidado a participar dessa noite e tivemos a ideia de gravar, né? Gravar essa apresentação, e que veio a ser esse disco. Então foi, pô, a gente passou quase um mês antes do festival, ensaiando em Londres. Então foi maravilhoso, que a gente ensaiava no estúdio, em que ensaiavam nomes como o David Bowie, o Jimmy Page. Eu lembro até que um dia a gente estava ensaiando, o Liminha, que era o nosso produtor, falou, cara, o Jimmy Page está aqui do lado, né? O guitarrista do Led Zeppelin. Caralho, daí eu até fui lá com uma guitarra, ele assinou a guitarra, ele ia assinar com uma caneta, eu pedi um autógrafo, eu falei, não, assina com uma chave de fenda para nunca mais sair, né? Daí ele falou, pô, mas vai estragar a tua guitarra. Eu falei, não vai. Aí eu tenho a guitarra até hoje aqui, assinada pelo Jimmy Page. Aí ficamos ensaiando em Londres, aí gravamos o Go Back. É um disco muito legal, porque tem coisas de toda a nossa carreira até então, né? Músicas como o próprio Go Back, que a gente gravou no primeiro disco, e outras coisas. E foi um disco que fez muito sucesso. Depois a gente ficou viajando muito tempo aqui no Brasil,
tocamos em estádios, em ginásios cheios. Foi uma experiência muito legal. E ele falou aqui da capa do disco, é uma capa muito legal. A capa é do Sérgio Brito, ele teve essa ideia da gente botar fotos nossas crianças, né? Que é essa ideia do go back, né? De voltar, né? Aí tem... Eu tô com uma roupa de lobinho, né? Aquele escoteiro mirim. Tem o branco com boneco. Ficou muito legal. É uma capa muito bacana. É um disco muito curtido pelos nossos fãs. Tem muitas saudades dessa época. Foi muito legal. Pô, mano, eu tô aqui de novo no laptop. Eu tô indo e vindo, cara. Tá foda. Eu tô até com o joelho aqui de cair. Tá foda. Mas... Olha lá, já foi embora de novo. É bom porque dá mais emoção, André. Fica, a gente não sabe a hora que você vai, que você volta. Tá foda. Ô, Tony, mano, fala... Olha lá a capa do Go Back aí. Olha lá. Bruno está atento. Muito bem, seu Bruno. Foto de álbum mesmo, classe A, mano. A gente podia fazer uma Go Back do Sepultura. O que você acha, Leobão? Eu acho uma boa, hein? Só foto de criança vai ser... Eu tenho várias que minha mãe tem. Vocês eram crianças ainda, hein? A gente era moleque, né? Vocês tinham na primeira vez que vocês... Eu gravei o primeiro disco, eu tinha 15 para 16, eu acho. Aí. Por aí. Criança. A gente se conheceu, a gente era kids ainda. Mas a gente, assim... Nossa geração está quase lá, nós estamos quase pau a pau, assim. Você acabou de fazer um aniversário agora, né? Você é uma geração acima da nossa, mas que não conta, hoje em dia não conta muito, essa diferença não faz, não é tão grande hoje em dia, né? Naquela época tinha uma diferençazinha, mas hoje em dia não. A diferença faz menos, né? Vai equalizando melhor. Eu realmente virei um idoso, né? Uma semana atrás... Mas vocês têm uma coisa legal, que vocês têm muito cabelo ainda. O cabelo permanece igual. Estou de parabéns. Tá tudo branco, mas está lá. Mas tá cheio, tá inteiro. Ó, galera, tá aí, ó. Colabore aí com o Dorina, né? Tá aqui o QR Code aí. A Fundação Dorina no Will. Vocês viram no vídeo da intro lá para saber mais detalhes, né, mano? Daí, collaboration. E bota a pergunta aí, o Fabrício. Boa tarde, Fabrício. Gostaria de saber sobre a reação do Tony e da banda ao saber que o Sepultura estava tocando uma música do Titãs. E se essa versão do Sepultura hoje dão o Titãs a ser mais conhecido? Valeu, Fabrício. Valeu a pergunta. Não, o alemão perdeu essa parte. O Tony falou já disso aí. Você desconectou na hora. Mas a pergunta, chegou a pergunta aí. Eu vou falar mais, então. Fala mais um pouco. Realmente foi uma honra muito grande, né? Eu estava falando aqui com o Paulo no começo, que vocês são uma referência para toda a banda brasileira, mesmo vocês tendo surgido depois da gente, o sucesso que vocês conseguiram, e não só o sucesso, né? Mas a música que vocês conseguiram criar, juntando elementos brasileiros dentro dessa música tão, né, universal, que é o rock que vocês fazem, foi uma coisa que todo mundo ficou muito orgulhoso do Sepultura. E quando vocês começaram a tocar a Polícia, foi uma honra muito grande. Eu, como compositor, fiquei muito feliz. Realmente é uma coisa que deixou a gente muito mais conhecido dentro e fora do Brasil e respeitado também, né? Mas eu lembro que o problema, a primeira vez que a gente tocou a música junto, a gente estava aqui num show de vocês, daí vocês chamaram alguns de nós no palco, aí eu lembro que o Andrés virou, eu acho que era o Igor ainda, que estava na bateria, você falou assim... Puxa mais devagar, senão os caras não vão acompanhar. Tem uma velocidade. Porque a gente... Vocês tinham entrado no palco, a gente nunca tinha tocado junto aquela música, né? Vocês tocavam, obviamente, o jeito do Titãs e a gente, meu, tocava do nosso jeito. E acho que foi no Canecão essa vez aí, né, mano? Né? Acho que a turnê do Arise ainda. Vocês entraram, era o Max ainda. Isso. Que a gente... Polícia, inclusive. E você sabe que... Você sabe que é muito legal que o jeito que vocês tocam a música também acabou influenciando a gente ao longo do tempo. A gente começou a tocar a música mais rápido. A gente percebeu isso, cara. Foi sensacional. Só que daí...
Sepultura. Aí quando eu vou tocar com vocês, eu vejo que vocês tocam muito mais rápido. Então, é, não dá para alcançar nunca, tá foda. E essa versão que vai sair hoje, que o povo ainda não assistiu, vai estar mais rápida ainda. Até você achou isso, né? Eu achei. Ô, Tony, fala então um pouco da Polícia, mano. Como é que ela surgiu, cara? Por que dessa música, né? E por que ela veio com essa pegada hardcore, assim, mais punk, né, meu? Então, quando a gente estava preparando o disco Cabeça Dinossauro, né, um disco muito importante da nossa carreira, eu acho que ele foi um disco que foi muito marcado por um evento que foi a prisão, né, minha e do Arnaldo. A gente foi preso portando drogas, né? E aquilo repercutiu muito negativamente para a nossa imagem de banda. Foi uma fase muito difícil aquilo. E eu compus essa música assim, um misto de revolta com a situação, né? Que é uma situação que até hoje eu acho que é mal, como é que eu posso dizer? Mal administrada no Brasil, que é essa questão das drogas, né? Exato. A gente vê sempre, as drogas continuam a ser consumidas, o dinheiro é sempre para alimentar o crime organizado, e mesmo que alguns países já comecem a liberar as drogas, porque perceberam que não adianta lutar contra a droga, e é melhor oficializar a droga e virar um problema de saúde pública do que um problema de polícia. O Brasil é muito difícil essa questão chegar. Se desse resultado, essa guerra contra as drogas, dado o resultado do tempo, né? no que indica a regulação e a educação, porque a guerra contra as drogas ela não educa ninguém. Né? Aliás, ela trata e generaliza. Né, tudo, bota tudo, maconha, cocaína e crack na mesma panela, né, como se fosse a mesma coisa. Enfim, então esse é um problema realmente, a religião nesse aspecto atrapalha demais, né, um aspecto claro. Da gente discutir, de ter um debate aberto, né, com advogados, com médicos, com historiadores, né, então é muito difícil realmente, mano. E através da música, né, que a gente tenta expressar aí, colocar nossas... a revolta, né, sobre isso. É, e você vê que também a questão da polícia... então, eu fiz a música muito motivado por essas questões. E quando a gente começou a banda também, a gente ainda vivia aqui no Brasil o fim da ditadura militar. No primeiro disco que a gente gravou, ainda tinha censura. Sim. A música Bicho Escroto, a gente não conseguiu gravar no primeiro disco, porque na gravadora eu falei, isso aí não vai passar na censura. E mesmo no Cabeça Dinossauro, a faixa Bichos Escrotos era censurada para execução pública. Você podia ouvir em casa no disco, mas não podia tocar no rádio. E eu lembro que na época da ditadura, a polícia também tinha muito desse comportamento que vinha do exemplo do governo militar, repressivo. E você vê que isso, infelizmente, continua até hoje. O caso desse George Floyd nos Estados Unidos. Sim. Você vê no Brasil, você vê todo dia jovens afrodescendentes de comunidades pobres apanhando a polícia de um jeito covarde. Então, é preciso... Tem muita gente legal na polícia. Eu conheço gente na polícia, inclusive, a favor da liberação de drogas. A polícia precisa existir como segurança pública, não é isso. Mas ela tem que ter uma medida, né? Então, eu acho que é uma música que continua muito atual. Eu acho que o sucesso também que a música fez com vocês, também fora do Brasil, é porque é uma questão mundial. Todo mundo entende que essa questão da polícia é uma questão digna de mais debate e tal. Sim. Então, realmente, respondendo à pergunta, foi uma grande honra assim, quando vocês começaram a tocar essa música. E eu acho que aproximou muito as duas bandas, né? Criou um elo entre a gente, assim, muito legal. Pô, pra mim, o Cabeça Dinossauro, já falei isso várias vezes, cara, é uma obra-prima. Pra mim é o maior disco da história do Brasil, assim, mano. E ó que eu coloco Bossa Nova, coloco tudo, porque o Cabeça, feito em 1986, como você falou, né, na ditadura, mano, sonoridade, parece que ele foi feito ontem, ao mesmo tempo, é uma coisa ainda futurista, né, uma coisa muito moderna, mano. O som ainda é muito poderoso, né? Você coloca esse disco, você escuta, parece que você tá em 86 e comprou o disco naquele momento ali, né? Legal. E ele transcende, né, o tempo realmente, mano. E, aliás, nós escolhemos o estúdio Nas Nuvens para gravar o Beneath the Remains por causa exclusivamente do Cabeça de Novo.
Porque, pô, onde que é o melhor de estúdio, onde a melhor banda fez? Foi lá. Então, nós vamos lá fazer, né, no estúdio do Gilberto Gil, o Liminha, né? Inclusive, o Liminha tava gravando o disco do Vander Tafo, né, com os irmãos. Ah, que legal! E aí, pô, só de ver o Liminha lá, né, cara, e aquela conexão com cabeça, isso foi em dezembro de 88, né, foi 2 anos, né? Foi logo depois, assim, né, então esse disco realmente tem uma influência legal, muito forte, minha, pra mim, né, e pra banda no geral também. Eu acho que também abriu a nossa cabeça, né, daquela coisa um pouco mais radical do heavy metal, né, daquela música eletrônica. Eu detestava música eletrônica, e aí usando de uma forma tão espetacular, né, pesada, atitude, né, sem over, né, e eu acompanho muito, né, pô, a história do Cabeça Dinossauro, né, já conversei muito com você e vejo vários documentários e tudo, e eu vejo que tinha uma certa animosidade ou fricção, né, entre a banda e o Liminha, né, o produtor. Sim. Que eu acho que isso ajudou demais, cara, o disco, sabe, mano? Se fosse tudo muito certinho, todo mundo remando pro mesmo lado, não sairia um Cabeça do jeito que é. Eu acho que o Liminha é um grande produtor, né? E você, sim, falando agora do Nas Nuvens, que era o estúdio dele com o Gil, e, sim, a gente não pode esquecer que o Liminha foi dos Mutantes, né? Quer dizer, uma banda também clássica, né, do rock brasileiro. O mais baixista do Brasil. O cara é fantástico, assim, o conhecimento rock and roll do Liminha. Então, e realmente a gente era uma banda muito numerosa, todo mundo cheio de opinião, com muito pouca experiência, mas todo mundo já tinha ideia, acho que sabia o que queria, mesmo que não tivesse certeza. E o Liminha conseguia meio que administrar aquilo, que não era fácil, um trabalho quase que político. Nossa, assim, mano. E saiu um grande disco, né? É uma obra-prima mesmo, assim. E muito legal, assim, eu fico muito feliz de ouvir isso, porque realmente as coisas que vocês fizeram influenciados pelo Cabeça são incríveis, incrivelmente sofisticadas. Pô, o trabalho de vocês influencia a gente muito também, influencia toda e qualquer banda brasileira. Eu acho muito legal essa conexão Titã, Sepultura e Mutantes ali naquele momento nas Nuvens, é muito legal. Realmente, cara, são três partes ali, né, do rock nacional, né, mano, de Mutantes, Titãs e Sepultura e o Nas Nuvens, né, que é um lugar fantástico, né, puta, a gente tava sonhando, vivendo, assim, a realidade melhor que o sonho, porque era muito real aquilo, né, mano, tá lá no Rio, exclusivamente para gravar um disco, num puta estúdio, a gente gravava de madrugada e o van do dia, né, de não parar. A 20... Caramba! A gente roubava dos madrugados, na cozinha ali. E muito legal, cara. A gente realmente soube aproveitar o nosso tempo, né? Porque era um tempo curto para gravar ali. Curto, né? Nós ficamos o quê lá? Umas 3 semanas, Paulo? 3 semanas, um mês? Por aí. Assim. Acho que não chegou ao mês, não. Acho que foram umas 3 semanas. Chegou um mês. Então a gente foi bem corrido, assim, mas, pô, no tempo que a gente nunca teve antes, né? E toda a estrutura. E eu lembro da gente entrando na sala, falei, cara, pô, foi aqui que o Charles tocou no chão, as baquetas, assim, né? Sabe, comentando, assim, nada, assim, de entrar no aquele, velho. Foda, e você sabe, velho, que o Nas Nuvens era legal, né? Que se falava naquela época, era o único estúdio que tinha janela, né? Gravaram à noite, não fez diferença, mas quando você estava gravando de dia, entrava a luz do sol, que é uma coisa rara dentro do estúdio, né? E lá no alto ali, né, naquele meio morro, assim, né, uma floresta, sim, em volta. Sim. É um lugar muito inspirador, né? E você falou assim do Vander Tafo, cara, um tremendo guitarrista também, o Vander, né? Que legal, né, a gente ter convivido. Acho que... o Vander, cara, ele além da técnica, né, da história dele com... era o Erva Doce, não era a banda dele, não? Não, o Rádio Táxi. Era? O Rádio Táxi, é. O Rádio Táxi. E a escola de música, né? A escola de guitarra, o EGT, que ele começou lá nos primórdios, cara. Que, mano, que muita gente, passando por Kiko Loureiro, por Edu, sabe, esses caras dessa geração, passaram pela escola do Vander, né? Que, porra, ele realmente deu uma estrutura que a gente não teve, vamos dizer assim, né? De uma escola, assim, de uma direção, de, oh, como é que toca a coisa do John Satriani? Lá você aprendia, ó, você, exatamente, tem que fazer assim, usar alavanca,
mano? É. Vindo esse som, que pedal que usa. Então a gente meio era Ixi, caiu. O Andrés agora congelou aqui. O Andrés está congelado. O Vander, ele vinha daquela tradição que já vinha ali do Tutti Frutti, que acompanhava a Rita Lee, Sim. O Macucci no baixo, o Camilo na guitarra. Depois, eles eram todos músicos de jam session, né? Gravaram com um monte de gente, com a Gangue 90. Então, eles tinham uma experiência, Guilherme Arantes. Então, foi muito importante isso, essa geração molecada que toca muita guitarra hoje em dia vem muito dessa infraestrutura. Sem dúvida. A gente vai lá, Bruno. Raça, né? Tinha uma pergunta sobre guitarra aí. Eu vou colocar as perguntas aqui na volta, essa pergunta sobre a coleção de guitarra, mas eu vou fazer um intervalinho aqui para a gente poder falar um pouco da Sepul Store. Boa. Né? Então, para quem está assistindo aqui pela primeira vez, é só acessar sepultura.com.br/sepulquarta, que você tem todos os links, né, para as lojas do Sepultura no mundo inteiro, além de ter todos os vídeos aqui do dia, né? Então, aqui a gente tem todos os links para a loja da Europa, Estados Unidos, a brasileira que eu vou mostrar primeiro, e também da Austrália. Tem um link também para a colaboração com a Fundação Dorina Novil. E então, para quem não conseguir usar o QR Code, por exemplo, pode usar o Superchat ou vir aqui na página da Sepulquarta e acessar o link. E aqui, como eu disse, toda a programação da Sepulquarta fica disponível e a gente vai disponibilizar também na página todas as Sepulquartas anteriores. Tá? Então, a gente tem aqui toda a programação. Acabando o Q&A, a gente tem, como anunciado, né, Biotech, Lodzilla e Polícia, com o Chavo e o Tony. E último, a segunda parte do nosso storyteller falando sobre as capas. Então, vou mostrar aqui para vocês, então, a Sepul Store. Você já tem produtos do Quadra, né? Tem, além das Sepulcoins, tem o copo, tem adesivo, tem as camisetas, tem a nova camiseta, tem o novo blusão que chegou há pouco tempo, o blusão manga longa do Quadra, tem meia, tem camiseta também com a capa do disco, né? Com a moeda Quadra. E muitas outras coisas que vocês podem encontrar aqui na Sepul Store. So, a message for our audience that's waiting here. Go to sepultura.com.br/sepulquarta. You have all the links to our official web stores worldwide in Europe, USA, Australia, Brazil. So, just go there. I'm going to show you some new merchandise that we have on our Sepul Store worldwide. So this one is the USA store. We have the new classic Sepultura hoodies. And tons of other cool stuff that you can find on our web store. So just go to sepultura.com.br/sepulquarta. And you have all the links to our official web stores. And let's come back. We have I'm gonna put the question for Tony, but I have a message right now for Chavo, right? Yeah, man, we just got the news that he wouldn't be able to be a part of the Q&A. I guess he got the last moment situation that he's not able to do it. I mean, he was really excited to be a part of it. He did the biotech, you know, jamming with us, you know, we're supposed to have him here now, you know, to talk to us and everything. But unfortunately, he won't be able to do it. He apologizes, you know, and he just sent a message like a few minutes ago, you know. So unfortunately, he's not going to be here with us, chatting with us. We'll try to reschedule, you know, maybe some other day that we have the chance to chat with him and talk about what he's doing and System of a Down and his other projects and everything.
but he's here on the jam, all right? After we finish Q&A, Tony Bellotto and Chavo Odadijan will be together with us jamming Biotech, it's Godzilla, and Titans. So, Tony, for your audience that it's outside Brazil, you know, that Tony Bellotto is the guitar player from Titans, and he wrote Polícia. So he is the dude, man. He's the man who wrote the song, and we recorded that song a long time ago, like as a bonus track for the Polícia release, for the Chaos AD release in 1994 here in Brazil. And of course, you know, Polícia came out to be one of our biggest cover versions, you know, alongside Orgasmatron and Bullet the Blue Sky, you know. But I guess Polícia is top number one there. That it's a song in Portuguese, but nevertheless, we played that song all over the world, and people sang the song together with us. You know, go figure. But it's the same that when we started, you know, when we listened to albums from outside Brazil, of course, Iron Maiden and Black Sabbath, and we didn't understand English at all, you know, but we were there singing, you know, and having the best time of our lives, you know. So it's great that we have Tony here with us. You want to say a message in English to the world, Tony? Oh, yeah, sure. I'm honored to be here. It's a honor and a pleasure to be here talking with you. And yes, I think even if people doesn't understand the lyrics of Police, they know what the music, what the song is talking about. That's true. I think everybody knows Police and knows the feeling that the song is singing about. So I'm very happy that you made this unbelievable heavy version of Polícia. It's something that I take here in my heart. Very good. Awesome, man. Yeah. Thank you. So yeah, we're going to continue here the Q&A to our Brazilian audience. We apologize for the inconvenience, you know, but Chavo really was something that he wouldn't be able to be here. So it's live, and we know this kind of stuff can happen, you know, but hopefully we can reschedule and we can have him here in the near future. Thank you very much, Chavo, for, you know, being here jamming with us. He was really excited, really happy to be together. But life goes on. And Titans and System of a Down together. Can you imagine? It's amazing. We have to Bruno, do this. We have to amazing. Do this live. We have to I'm do this very... live someday. Yeah, that'll be fucking amazing. In wow. You know, Rock in Rio, who knows, man? Rock in Rio could be a perfect place, you know, that we can gather the three bands together in one place, yeah, and maybe do something like that. Let's do it. E aí, fale um pouco sobre sua coleção de guitarras. Você tem ainda aquela Jackson Linda? Essa sou eu? Você tem Jackson Lindas também, Tony? Tem, eu tenho uma Jackson azul muito bonita, mas eu não uso há muito tempo. Quem usava bastante Jackson era o Marcelo, né? O Marcelo Frommer tinha algumas, né? Isso, a gente teve uma época que a gente usava Jacksons, né? Ele usava uma Jackson preta, era um modelo como se fosse uma Telecaster da Jackson, e eu usava uma Strato da Jackson, mas não tinha nada a ver com Strato nem Telecaster, aquelas guitarras Jackson muito pesadas e com som excelente, né? Mas começou a me incomodar um pouco aquela coisa da trava de afinação, sabe? Sim, então, sim. Quando estourava uma corda, desafinava tudo e você não tinha como arrumar na hora. Nem seguir tocando. Então, comecei a usar ela mais em estúdio, assim, e parei de usar ao vivo. Agora, esse negócio de guitarra, eu tenho realmente muitas guitarras, né? Mas eu tenho uma frase do Mick Jones, do The Clash, que eu gosto muito, que é assim, não importa qual a guitarra, importa quem toca a guitarra, né? E eu acho que você, André, é um exemplo disso. Que você tem uma Stratocaster cheia de bolinhas, que o cara pode falar, a Fender Stratocaster é uma guitarra mais leve. E quando você pega aquela guitarra, você pode estar ligado num ampzinho, baguinho mais vagabundo que existir, você tira um puta som, é a tua pegada, entendeu? Então, eu acho que o que conta mais do que a guitarra é quem está tocando a guitarra. Agora, claro que a gente, ao longo do tempo, você vai se afeiçoando mais a uma ou a outra. Sim. Faz muitos anos que eu tenho usado a Explorer, aquela Explorer que aliás, tem um desenho bem sensacional, maluco. Sensacional. Ela é pontuda, eu vivo machucando meus companheiros de banda, que
uns coices da Explorer no palco, mas é uma guitarra que eu gosto muito. Mas você gosta das Gibsons, né, mano? Você, hoje na jam da polícia você vai aparecer com uma Flying V, né? Maravilhosa. Ah, não, a Flying V. Flying V da Gibson, é maravilhosa. É, assim, no começo da banda, eu tocava mais a Strato, Fender, que é uma guitarra maravilhosa, você sabe disso. Mas com o tempo eu fui achando que a Gibson ela tem mais peso, sabe? Daí eu tenho essa Les Paul assinada pelo Jimmy Page, que eu contei aqui para o Paulo, né, no início, quando você deu uma saída rápida. E essa eu também não levo mais para a estrada, que eu tenho medo que me roubem ela, porque a assinatura do Jimmy Page eu não quero perder. Com certeza. Mas que eu uso um estúdio, eu uso aqui em casa. Mas eu acho que, assim, às vezes a gente fica muito com essa fantasia de que uma guitarra boa... A guitarra boa, é claro, é ótima, mas, assim, a pegada de quem está tocando é que faz a diferença, sabe? Eu lembro do Edgar Scandurra, do Ira, que é um excelente guitarrista, ele tinha uma Giannini, era uma guitarra velha, uma Giannini que ele tinha desde garoto, ele tirava um puta som daquela guitarra. É verdade. Então, é isso mesmo. Muito do... Então, próprio, a gente falando aqui do Beneath the Remains e tudo, né? A gente já falou muito disso, que o Paulo tinha muita dificuldade de gravar e tudo, né? Então, a partir do Chaos AD, o Paulo começou a gravar o baixo dele e você vê uma diferença absurda na banda, né? Porque a pegada de baixista, a pegada dele é outra, né? É uma... Claro. Pô, eu vou tocar como um guitarrista, né? E mesmo se eu fosse baixista, não teria a mesma... pegada, porque ele tá tocando, o Paulo ele toca desse jeito desde que ele começou, né, o Sepultura sempre foi, apesar de o Paulo não gravar disco ao vivo, ele sempre foi muito seguro, né, foi muito firme, né, e é isso, cara, eu falei, caralho, cadê o som do baixo, né, teve umas coisas lá, tipo no Chaos AD mesmo, em outro disco, umas partes mais difíceis ali, eu vou tentar fazer assim, falar, porra, mano, cadê o som? Tá na mão, né? Tá na mão do cara ali, tá na mão do Paulo, enfim, tá na mão do músico. Né? E teve um negócio bem diferente, teve uma coisa no Roots, eu lembro, foi na Straight Hate, eu acho, lembro, naquela que tem a levada Straight da bateria. Hate, exatamente. Aí eu gravei, naquela confusão toda, nós dois na loucura, lá sozinhos, eu gravei no beat errado. Isso. Aí ele chegou e falou, pô, não, tá errado, você tá dando a nota no lugar errado. No contra, então pega e faz, me mostra. A hora que gravou, na hora que foi fazer a emenda, era outro som. Falei, refaz tudo aí que não vai ficar igual. É, vai ficar uma bosta, exatamente. Ó aqui o Johan Kisser, mano, que bonitinho, meu filho. Opa! Tony, fala como foi o processo pra começar a cantar aí, que você tá cantando, né, pegou aí essa... O Titãs tinha pouco vocalista, né? Não deixaram espaço para você. Agora você pode cantar, né? É isso, André. Você matou a resposta. Johan, prazer estar falando aqui com você. Johan, sou teu fã. Aliás, acho que essa altura você já está tocando mais que o teu pai, o que não é... Puta não que eu pariu. Né? É um fiduma mesmo, tá mesmo, cara. Grande guitarrista. Mas você sabe que... dizem que a necessidade é a mãe da invenção, né? Então... É isso que o Andreas falou. Eu sempre cantei, desde o começo, que eu compunha minhas músicas sempre cantando. Mas os Titãs tinham muitos vocalistas, cara. No nossa primeira formação, tinha acho que uns 6 caras cantando. Acho que só eu e o Charles não cantávamos. Todo o resto da banda cantava. O Marcelo também não cantava, mas tinha 5 cantores. Sim. Então, sempre tinha alguém para cantar minhas músicas. Aí, com o tempo foi passando, alguns saíram, tivemos a perda terrível do Marcelo, enfim, a banda foi se transformando. Aí, quando a gente foi fazer... depois que o Paulo saiu, o Brito e o Branco chegaram para mim e falaram, cara, você vai ter que cantar umas músicas, né? Porque uma das características dos Titãs é não ter um lead singer, né? Sim. Sempre aquilo é dividido. Então, eu comecei a cantar, e foi uma experiência muito legal, cara. Eu tenho gostado muito, tenho me aprimorado aqui, tenho treinado em casa... Mas é uma coisa que tem me feito muito bem. Você se preparou, assim, fez alguma aula de vocal, fez alguma procurou alguma especialização, assim, ou foi no rock and roll? Fui no rock and roll, né, que é a única escola que eu conheço, mas eu tive ajuda mais de uma fonoaudióloga, entendeu? Boa. Um trabalho ajuda muito, mano. Porque, né, senão, pô, cantei num show, a gente achou sexta, sábado e domingo, né?
cantei na sexta, no sábado já estava rouco. Daí ela me passou exercícios, tem me passado treinamento, mais para manter a voz assim, mais firme, né? Mas a coisa de cantar, eu gosto muito dessa coisa de bandas que tem o guitarrista que canta, né? Os Stones têm muito isso, quer dizer, o Mick Jagger é um grande lead singer, mas sempre tem uma hora no show que ele vai tomar uma água lá no camarim e o Keith Richards canta duas ou três músicas. Sim. Então é um jeito meio desleixado de cantar assim, mas que é legal, né? Bem rock and roll. Eu gosto de guitarrista cantor, assim. O Andrés é um exemplo disso também. Um guitarrista que, se precisar, ele vai lá e faz o papel. Mas eu também, essa coisa de cantar também... Na verdade, eu sempre tive muita vergonha, né? De moleque, de cantar, assim, mano. Ah, eu besteira, também. A besteira absurda, que eu fico com muita raiva de mim hoje, de falar, puta, que idiota, né, mano? Porque... Sai cantando, foda-se, né, mano? Tipo, fica pensando, que os caras vão, não sei o quê. E aí não saía, né? Não cantei em tudo, mas aos poucos eu fui usando como, através da necessidade mesmo. A própria gravação da polícia, eu divido o vocal com o Max, né? No estúdio lá, a gente fez ao vivo juntos ali, né? E tudo. E ao vivo também eu fazia algumas coisas no Sepultura, e quando o Max saiu, o Derek entrou, também fiz mais até, né? E agora no Kisser Klan também, que é uma grande escola, que eu canto covers, né? Canto um monte de coisa. O Johan também canta muito bem. Então, o Enzo também, cara. O Enzo tá fazendo até aula de voz aqui. Meu Enzo é o meu filho mais novo, né? E tá cantando bem pra cacete, assim, mano. Mas ele não gosta muito de rock, assim, né? Ele gosta de umas coisas mais pop, assim, né, mano? Enfim. Mas ele é muito afinado, assim, né, mano? Tipo, muito natural pra ele. MC Enzinho. Eu queria que ele seguisse. Eu queria que ele seguisse uma carreira Michel Bublé, assim, sabe? Com o Big Orchestra, assim. Imagina, ia ser sensacional. Um Rully Iglesias. Aí o que você clama é o Rully Iglesias. Corações e Mentes. Maravilhosa e na pancada Sepultura vai cair no céu sobre o show. Fala de Corações e Mentes. Wellington Nes. Obrigado, Wellington. Wellington, é legal se lembrar. Essa é uma música maravilhosa do nosso repertório. É uma música do Sérgio Brito e que é muito legal, né? O nome também de um documentário sobre a Guerra do Vietnã, acho que dos anos 80 ou final dos anos 70, muito interessante. Mas faz muitos anos que a gente não toca essa música. Muitos fãs pedem para a gente tocar, mas o Brito sempre acaba escapando. Eu vou cobrar ele para a gente fazer uma nova versão, porque é uma música muito legal que merecia... O nosso público mais recente não conhece essa música, é uma música muito legal. Classe Agora, A. Você estava falando isso aí, você estava falando isso de cantar, né? Às vezes a gente tem uma vergonha de ouvir a própria voz, né? Isso. Eu ouvi falar que o John Lennon detestava a voz dele, então ele pedia para botar bastante eco, para ver se dava uma disfarçada e tal. O próprio Hendrix, né, cara? O Hendrix também não gostava da voz dele, mano. O Hendrix cantava assim, imagina, porque não tinha outro, né? Você fala guitarrista, cantor aí, um dos maiores, né? Mas ele mesmo também... E o Eric Clapton falou, mano, quando ele saiu, né, até no Cream mesmo, se eu quiser ter uma carreira, eu tenho que ser eu cantar, não preciso depender de um vocalista. E teve uma época, mano, quando o Max saiu do Sepultura, eu fui fazer um show com o Slash e o Zakk Wylde. Em Amsterdã, lá no Paradiso, Paulinho, em Amsterdã. Paradiso. Foi um show beneficente, cara, pro Jason Becker, aquele guitarrista que teve... Artrite, esclerose, né? Artrite múltipla. Esclerose múltipla, lá, ele parou, não sei o quê. Yeah. Ele só consegue escrever música com a íris do olho, computadorizada, não sei o quê. E, enfim, e o Slash, cara, tava falando, mano, que ele, aquela vez, que ele tava refém disso, porque ele não ia lançar uma banda solo se ele não tivesse... um vocalista ao lado, né? Que é uma coisa muito difícil de achar, né? Claro. Principalmente quando você tem, porra, do Axl Rose e tudo. Nós mesmos, nós demoramos quase um ano, né? Entre o Max e o Derek chegar. Então, apesar de, pô, o Clapton e o próprio Hendrix não gostarem das próprias vozes, né? Eles encararam o jogo e foram, né? Você tem um exemplo também bastante legal disso no rock brasileiro dos anos 80, que é o Frejá também, né? Porque quando Sim, tava... verdade. Ele teve que segurar. Eu já vi ele comentando num documentário que ele fala,
caralho, eu tava inseguro, mas eu falei, pô, eu escrevi essas músicas, eu sei como cantar elas e vamos embora. E o Frejão é um excelente cantor. Mano, ele canta linha, muito. É... Cara, eu já vi uns projetos aí do Frejá. Ele sem a guitarra, inclusive, né, como é convidado. É, ele é bom, mano, espetacular, controle total da voz e um timbre maravilhoso. É foda, realmente. Eu só entre aspas aqui, o meu microfone de back, eu peço para tirar minha voz. Não quero escutar, não. Senão eu me atrapalho. Também não quero. Me atrapalho. Tony, Márcio Ferreira. Tony, você gosta de thrash metal? Você gosta de escutar Slayer, Megadeth, além de Sepultura, é claro? Valeu, Márcio. Claro que eu gosto. Eu adoro, eu adoro. Eu sou, assim, claro, eu comecei tocando violão nos anos 60, começo dos anos 70. Fui mais influenciado pelo aquele rock tradicional de Stones, Beatles. Mas quando surgiu o punk rock... abriu muito a minha cabeça e a partir daí também comecei a ouvir e influenciou muito o trabalho dos Titãs, todas essas bandas de thrash metal, que é uma compreensão do rock and roll assim, mais profunda e que tem essa ideia de que você não precisa ser um grande conhecedor de música para se expressar musicalmente, né? Eu gosto muito dessa ideia. Então, são bandas que eu gosto muito, eu acho... É muito importante essa concepção musical que o thrash metal traz para o rock, sabe? Porque o rock, de vez em quando, ele tem uma tendência a ficar meio careta, meio sinfônico, sim, meio... E aí, de repente, sempre vem uma coisa assim que bate na estrutura, porque o rock and roll é muito mais que isso, né? O rock é explosão, é urgência. Então, esses movimentos, o thrash metal, o punk rock, eles vêm sempre para dar uma sacudida e mostrar que a alma do rock and roll é outra, é uma coisa muito mais elétrica, muito mais complexa e poderosa, assim, né? Então, eu gosto muito, sim. Ô, Tony, muita gente, né, acho que não sabe, né? Mas, pô, a gente fez outras parcerias aí, né? Além de Sepultura e Titãs, as trilhas sonoras, né? Dos seus filmes, dos livros, do Bellini e a Esfinge, Bellini e o Demônio, isso, né? Que foram experiências fantásticas, trabalhar com o Eduardo Queiroz, né, o trilheiro, o próprio Charles, né, na primeira trilha e tudo. É. Fala um pouco desse mundo aí da literatura e dessa possibilidade que você teve, né, de fazer dois longas aí, e agradeço eternamente pelo chamado, né, para fazer a trilha desses dois filmes junto com vocês, foi sensacional. Cara, que legal você falar isso. Você sabe que outro dia, agora, poucas semanas atrás, eu estava assistindo uma série que chama Falda, você já assistiu? Falda, não. É uma série silêncio. É muito legal. Já ouvi falar, tá na minha lista para assistir, já tá marcado ali. Pô, vale a pena, assista que vale a pena. E a trilha sonora é muito boa, porque a ação se passa ali naquela região da faixa de Gaza, dos conflitos ali de Israel e a Palestina ali. E a música, logo que eu ouvi, tá assistindo com a Malu, lembrou muito muitas das coisas que a gente fez ali no Bellini, que a gente... pegou algumas influências de música árabe, né? Verdade. Música inclusive oriental. Até eu trouxe eu comprei um instrumento turco e usei o zats, né? Usei o instrumento turco numa das trilhas lá. Isso. E foi uma experiência muito legal mesmo. Eu acho que, pô, eu gostaria de ter a oportunidade de fazer mais isso. Eu gosto muito de trilha sonora. O Stuart Copland, né? O baterista do Police, ele tem muitas trilhas de cinema. Tem, o Ray Cooder também é um grande guitarrista. Jimmy Page, né? Isso. Então, eu acho que é um trabalho legal. Gostaria de ter mais oportunidades. E o Bellini e Esfinge foi o máximo, porque era um livro que eu escrevi, né? A Malu participava do filme como atriz. Nós, o Charles e o Eduardo, conseguimos fazer a trilha. Então, foi uma experiência muito gratificante, assim, você poder realmente... né, juntar tudo, né? Pô, a gente precisa fazer mais uma trilha e vamos ver se alguém convida a gente qualquer hora. Você tem quantos livros, Tony, lançados? Cara, eu lancei agora, no meio dessa pandemia louca, a editora já estava programada, eu lancei meu 10º romance. É uma história muito legal, que é um romance baseado numa história real, que é de um assaltante aqui do Rio, um assaltante residente chamado Pedro Dom. Comecinho
Ele morreu em 2005, 2004. E, então, é toda essa história dele. Ele é um garoto de classe média que se torna um assaltante. Então, todo o conflito do pai dele, que era um ex-policial, tentando impedir o filho, que o filho fosse para a droga e para o crime. E, então, tem um conflito bacana. É, foi um romance que eu gostei muito. E, pô, seria muito legal aí se a gente conseguisse fazer mais uma trilha, Andrés. Vou te chamar. Pô, total, cara. Foi uma experiência muito boa. Trabalhar com o Eduardo também. Eduardo é um cara sensacional. Um cara muito sensível, né? Cara que tem a noção muito real do que um filme precisa, né? E, mano, eu vou te falar que essas experiências que eu tive de fazer trilha sonora com vocês e com o André Moraes também, né? Fiz lá no Coração dos Deuses e tudo com o Igor também. É, foi uma influência que o Sepultura também usou, né? No disco Dante 21, fazendo uma trilha sonora para a Divina Comédia, né? E também no Anthony Burgess, do Isso. Laranja Mecânica, né? Também fazendo uma trilha sonora. Sim, sim. E, mano, e trabalhando com o Santucci, né? Que foi o diretor do primeiro filme e tudo. E você vê, cara, que, meu, o diretor é o ditador do filme, né? Se tem um ditador, sim, no bom sentido, é esse, né? É um ditador do filme que, mano, a música tem que ser aqui, são 38 segundos, não sei quanto de música, e é fantástico, né? E esse limite pro músico, eu achei maravilhoso, porque para mim foi o efeito MacGyver, né? Você tem poucos elementos, mas você tem que fazer dentro daqueles limites, né? É como se você estivesse preso naquele mundo do filme e fazer aquilo, né, mano? Você sentiu um pouco isso também, mano? Senti. Eu acho muito legal isso do diretor de cinema, que ele é, como você falou, ele é como se fosse um maestro, né? E ele tá, né, regendo aquilo tudo. Então, ele vai desde escolher a roupa do ator, a luz, o cenário, a música. Quer dizer, é um trabalho admirável. E eu acho muito legal esse trabalho. Eu não teria condições de dirigir um filme. Mas é surreal, realmente. Né? Porque, agora, mano, ele sabe, já André, tem... Fala. Eu estava lembrando que eu assisti uma montagem do Macbeth, aquela peça do Shakespeare, que, sim, é a peça mais violenta do Shakespeare, uma peça incrível. Era uma montagem daquele Antunes Filho, um grande diretor que morreu há pouco tempo também, sim, sim, em São Paulo. E a peça terminava com uma música de vocês, cara. Era um impacto incrível. Uau, assim. Que ele mostrava a Lady Macbeth, né, que é um personagem muito importante da cena, da peça, e ela ia andando assim, as luzes baixavam e atacava, não lembro qual música de vocês, mas era uma coisa impactante, muito legal. Pô, é a coisa do Tarantino, né, cara? O Tarantino, ele sabe escolher aquela música certa para o momento ideal, né? Muito, muito. Isso, eu vi várias, né, fui em locação, né, ali na boca do lixo ali, né, porque o Bellini ali tinha aquela coisa das prostitutas e tudo, né, mano, puta. E, então você vê, cara, o diretor já tem uma ideia do que ele quer na música quando ele pede pro ator fazer uma certa coisa, uma certa expressão no rosto, ou falar de uma certa maneira, né, então ele já tá meio no futuro ali, né, e eu percebi isso observando isso, né, porque ele não tinha a mínima ideia, né, de que o controle do diretor era realmente tão gigantesco assim. Oh, né? Completo. Maravilhoso, mano. E tem os diretores, tem diretor que compõe também, né? O Clint Eastwood, por exemplo, ele é um puta de um pianista, né? Ninguém imagina isso, né? Pô, sem falar de Charlie Chaplin, né, mano? Exatamente. O cara já tá bolando a cena e tá compondo a música, né? Stefan Santana. Oi, Tony. Cara, qual foi a sua primeira guitarra importada e qual foi a sensação de conseguir ela, sabendo quão difícil isso era no Brasil dos anos 80? Mano, é verdade. Até uma foto com o Paulo, pergunta, com a camisa do Galo aqui, porra, mano. Vamos melhorar essas fotos aí, Stefan. Se tem um assunto que tira a calma do André... É o tal do futebol, velho. Tem essa história que a banda quase acabou quando eu e o Paulo discutindo sobre o Rogério Ceni. Até isso? Tem essa história aí, mano. Porra, mano, eu fiquei sabendo que a banda quase acabou por causa do Rogério Ceni, mano. Não chegou a esse nível, mano. Foi quase. Eu lembro um show que a gente fez, não sei o que que era, André, a gente tava participando de um negócio com o Nando Reis também, aqui em São Paulo, e a gente tava tocando
meio, alguma música que o Nan estava cantando, eu e você tocando, e o Paulo estava nos bastidores, e eu acho que o Galo estava ganhando do São Paulo naquele momento. E ele ficava falando o placar, sei lá, 3-2, 3-2. Eu falei, caralho, vai dar merda. Não lembro se era o São Paulo ou se era o Santos. Mas. Tava zoando. Pode ser que seja o Santos. Eu não lembro agora, mas eu lembro dessa história aí. Eu só ficava atrás do. Era de Almuda. Mandando o placar do momento. A pergunta da guitarra, realmente. Eu lembro que assim, a primeira guitarra que eu tive, acho que era uma Snake. Não sei se você lembra dessa guitarra. Snake? Pô, né? Total. Uma brasileira. Tinha uma semiacústica. Depois tive umas Janines muito legais. No começo da carreira dos Titãs, a gente tocava com Janine. Aí Boa. Eu lembro que o pai do Marcelo ia para os Estados Unidos. E aí o Marcelo falou, cara, vamos dar uma grana, arruma uma grana aí que meu pai leva e ele vai trazer duas Fenders para a gente. Aí eu lembro que a minha mãe, minha querida mãe, me arrumou ali uma grana, que eu não tinha condições de... As mães do heavy metal e do rock and roll, mano. Minha mãe... Aí o pai do Marcelo voltou de Nova York com uma... Duas Stratos, uma Strato azul do Marcelo e a minha era aquela cor de areia. Nossa. E a gente gravou o primeiro disco e foi uma maravilha, assim, realmente. Nossa, pegar um instrumento daquele naquela época, mano. Eu lembro quando eu via. Você lembra do Rubinho da Chave do Sol, Tony? Você conhecia, né, o pessoal da Chave, tudo? Sim, sim. O Rubinho Gioia, né, o guitarrista. Ele tinha uma Jackson Randy Rhodes vermelha, aquela, mano, era. Putz, isso era 83, cara, 84, eram umas guitarras novinhas, era pro Randy Rhodes, eu acho, aquelas guitarras, mano. E, cara, quando ele abriu o case, assim, parecia, mano, nossa, uma coisa de outro mundo, cara, o cheiro, né, tudo. É, o baú do tesouro, cheiro da madeira envernizada, nossa, né? Mano, é inesquecível. O negócio de ficar lambendo a guitarra. Sensação, inesquecível, mano, absurdo, mano. Mas você sabe, ó... Tem aquelas histórias, né, guitarrista que dorme com a guitarra, né? Uma maravilha. Mas você sabe que nessa época dos anos 80, a Janine, a Fink, eles fabricavam para Fender. Era autorizado, porque a madeira do Brasil era melhor. Tanto é que tem umas réplicas muito, muito similares, tirando a parte eletrônica. Então, eles mandavam. Não, não sabia, não, é? Eles mandavam daqui para lá e desmontavam nos Estados Unidos. Por causa da madeira daqui. É, eles tinham um contrato, isso é. Tanto é que tem umas cópias, a primeira guitarra do Andrés, aquela Les Paul, era uma Fink, né, irmão? Era uma Fink, era Les Paul, é verdade, a Fink. A pegada era quase uma Gibson. Você falava, caralho, isso aqui é uma Gibson, legal, só tirando uma... É, tem as histórias assim. Olha lá, Albert Mesquita, fala Sepultura. Paulo, a sua maneira de tocar foi que me fez também tocar da mesma maneira. E você tem um Steinberg na sua coleção de baixos. Sepultura desde os 8 anos. Abraço a todos. Valeu, Albert. Obrigado, Albert. Valeu. Eu tenho um Steinberg, sim. É, não está aqui comigo em Belo Horizonte, está em São Paulo, não trouxe. Eu trouxe meu Zoom, né, para fazer essas gravações. Mas eu tenho um Steinberg de 5 cordas. Ele tem uma escala menor, parece uma guitarra. Eu estou sempre carregando comigo, porque ele é muito fácil. Parece uma guitarra, né? Ele tem um bagzinho, ele é mais fácil. É, quando eu vou para qualquer lugar, assim, tirando... um lugar mais, uma passagem mais rápida em qualquer outro lugar, ele tá sempre comigo. Mas ele tem um puta som esse baixo. São dois humbuckers IMG e tem um pré lá que é segredo de estado. O alemão conhece esse baixo. É um pretinho. Ele é mesmo que o Geddy Lee usava, não é? Um pouco diferente o meu. Eu tenho esse aí que tá nos Estados Unidos, eu tenho igualzinho do Geddy Lee e tem esse outro que parece uma guitarra. É sensacional. O cara tem baixos... Baixos espalhados pelo mundo inteiro, né? Eu tenho, velho. Tem em Phoenix, tem em São Francisco, São Paulo e Belo Horizonte. Amsterdã não tem nenhum? Ah, tem Amsterdã. Amsterdã tem meus dois. Tem meus dois Janine estão lá. Pô, o Tony e a Malu foram um dos primeiros a estrearem lá o bar de Amsterdã, né? Vocês foram quando estavam construindo, né, Tony? É, eu fui com a Malu, ele estava fechado ainda, já quase pronto. Tava quase pronto. E depois a Malu voltou uma vez que eu não pude estar lá, eu acho que até encontrou vocês. Daí tava o João. O João, inclusive. O João, meu filho. O João, filho do Tony, postou essa semana. Foi aniversário do Vitinho, que a gente celebrou lá no,
do BR lá, dia de jogo da Copa do Mundo, né? 2018. Isso aí. Bons tempos onde a gente podia se reunir. Esse é um lugar bom pra gente se reunir, hein? Putz, mano, ali é foda. André Freitas. Tony, o Jack Endino produziria bem um disco do Sepultura como produziu Domingo? Titanomaquia e Bleach do Nirvana? Você acha que sim? Sim ou não? Valeu, André. Eu tenho... Valeu, André. Ótima pergunta. Eu tenho certeza que sim. Inclusive, o André tocou no Domingo, né? Sim. Sob a produção do Jack. Eu acho que o Jack faria um grande disco de Sepultura. O Jack Endino ele tem um jeito muito particular. Você viu? O Bleach do Nirvana é um puta disco. Ele tem essa pegada meio underground. Assim, ele não se encaixa naquele perfil do produtor mega produzido. Ele tem sempre uns amps assim, que ele fabrica, que ele junta uma válvula de não sei aonde. Ele parece um professor Pardal, assim a gente falava. E parece mesmo, né? ele cria um som muito particular. Assim, ele consegue tirar um som. Ele tem umas guitarras, aquelas guitarras antigas, de marcas que você nunca ouviu falar. Então, ele consegue fazer um som muito particular, muito diferente do outro. Com certeza, faria um bom trabalho com Sepultura. É, e acho que sim, porque quando eu trabalhei com vocês lá no Domingo, né, a química com ele foi, assim, imediata. Ele realmente é um dos nossos, né, vamos dizer assim. Sem dúvida. A gente já trabalhou com vários produtores, e a gente sabe quando não tem química, o negócio não vai mesmo, né, mano? Não tem uma empatia, o negócio não flui, né? E com o Jack, porra, seria tranquilaço, assim, eu tenho certeza absoluta. Um disco que eu queria muito ter feito com... Né, aliás, eu vou falar aqui, que muita gente não sabe, o Titãs me chamou para produzir um disco dos caras, mano. Acreditem ou não, eu fui lá, cara, só que por falta realmente de calendário e de todo o processo de... Né, Você produziu a demo, lembra? Produzir a demo, cara. Pô, o Miklos, né? O último disco, né, de estúdio que vocês fizeram, né? Foi o Nhengatu. É, e porra, Nhengatu. Mano, e puta, meu, honradíssimo, né? Infelizmente não deu, mas queria deixar registrado aqui, mano. E o que eu ia falar? Vou agora esqueci. Vou esquecer agora. Mas é bom, é isso. Colabore aí, ó. Dá tempo ainda, hein, galera. Ó, Fundação Dorina No Will. O Novil, então é a instituição dessa semana, e bota o celular lá e ajuda, mano. Vamos passar esse período aí de transição, vamos ajudar a galera aí. Marcelo Veloso Lopes. Tony, beleza? Qual o seu álbum preferido do Titãs e do Sepultura? Aí é difícil falar, né? Essas coisas de preferida é foda. Tipo, qual o filho que você mais gosta? Tipo, mano... São como filhos, né? É, então, é difícil, mano. Eu sou cabeça dinossauro disparado, velho. Pra mim é o melhor disco do Titãs, assim. Mas é lógico que pra banda cada um tem uma coisa, né? É, eu gosto muito do Cabeça também. Eu acho que por tudo que ele significa também. E o Sepultura é difícil, cara. Eu acho, porra, tudo que eu escuto muito bom. Fica difícil dizer um preferido, assim. Esse último disco de vocês é uma porrada, assim, eu acho que vocês conseguem sempre se superar também, progredir, que é uma coisa difícil. A banda continua crescendo e trazendo coisas relevantes, diferentes, sim, sabe? Eu acho que tudo isso é qualidade, né? Porque às vezes a banda tende a se repetir, você mesmo contra a tua vontade vai ficando meio burocrático. Isso não acontece com vocês. A gente luta para não acontecer com a gente também, eu acho muito importante. E acho que é uma característica tanto da gente quanto de vocês, né? Ó, e para quem não sabe, a gente também tem aí o nosso documentário, né? O Sepultura Endurance na Netflix também. Essa semana do rock, a gente tá fazendo várias plataformas aí, estão fazendo promoção, né? A gente tá anunciando aí também. O Otávio Juliano, né? Que é o diretor do documentário e que trabalhou também e trabalha com Titãs nas 12 Flores Amarelas, né? No cubo do Rock in Rio. Aí, ó. Tá aí, ó. Ele tá aí, ele tá assistindo. É lógico que ele tá aqui, né? Tinha que falar dele. E o Otávio... Fala um pouco dessa colaboração com o Otávio aí, que também veio dessa junção Sepultura Titãs também, né? Sem dúvida. O Otávio é genial.
Daniel, porque ele é um diretor de cinema, mas ele tem uma cultura de rock and roll absurda. E ele parece um músico de rock, né? Quando você olha para ele, você fala, não, esse cara é músico. Ele queria ser, né? A gente dá até o apelido dele, um dos apelidos dele é Bono, né? Quando ele tá com o cabelinho arrumado, de terno, sai de baixo. Oclinhos. De óculos. Cacharréu, cachecol. Ixi, bem, Maria. Bem diretor. E eu lembro que quando a gente estava começando a pensar na ópera rock, no Doze Flores Amarelas, surgiu um nome. Nome do Otávio, aí a gente convidou ele para uma conversa e a gente ficou impressionado assim com a sensibilidade dele. Sim. E aí desde então temos trabalhado com ele, a gente fica dividindo ele com vocês, né? É difícil, né? É, mano, eu fiquei até com muitos ciúmes aí uma época, cara, porque tinha que falar com o Tony Bellotto primeiro para depois falar com o Otávio, mano. Tava foda, velho. Tinha que pedir permissão pro tio Tony. E quando eu fiz aquele solo no cubo, com uma caveira no cubo, né? Você falou, porra, a caveira foi pro Tony, não veio pra mim. Isso é uma injustiça. Não, mas pô, Otávio realmente ele é muito criativo. E um cara que ficou 8 anos com a gente, né? Na estrada, nos estúdios, né? Fazendo o filme e fez um trabalho magistral mesmo no documentário. Pra quem não assistiu, vai lá, tá lá no Netflix. É. Só assistir que tá muito bem feito. Esse documentário de vocês é incrível mesmo. Eu acho que mostra muito o que é o dia-a-dia de uma banda de rock, né? E tira aquele glamour, né? Que parece que a vida do roqueiro é só tudo festa, alegria, exato. Glória. Aí você vê, às vezes, né, que não é. Às vezes você tem vazio. A vida até parece uma festa. Até parece uma... Já dizia o Oscar Rodrigues Alves, que também fez esse documentário dos Titãs. Com o que é foda Bela, também. Que é um grande diretor também. Ainda bem que tem esses diretores para captarem a nossa vida. É como um legado para as gerações. Aí. Ainda bem que o Otávio não foi muito sério no baixo, né? E foi trabalhar na direção, atrás das câmeras. O mundo da música agradece. Olha lá, tá aqui, ó. A Semana do Rock, vê lá que tá em promoção, né? Nessas plataformas e tem no Netflix também, Sepultura Endurance, da Interface Filmes. Tony, rapidinho, mano, tem uma galera da Argentina aí, argentino, hermanos, de Sudamérica. Meu, Sepultura e Titãs em Buenos Aires, mano, 1994, o que você lembra disso? Esse show foi histórico, né? Eu lembro muito da chuva de saliva que a gente tomou, mano. Foi uma experiência única. Que coisa absurda. O público do Sepultura é muito ansioso por ver o Sepultura. Quando viu aquela banda de abertura, um bando de brasileiros cantando umas músicas em português que eles não conheciam, eles ficaram meio irritados e começaram a cuspir na gente. Mas eram cuspes em tanta quantidade que parecia uma chuva. Foi realmente uma experiência incrível. Sensacional. Aí no dia seguinte... Vocês tiveram que entrar no palco. Foram três shows. Esses são nossos amigos, por favor, tratem eles. Foram três shows no Estádio Obras, lá em Buenos Aires, mas no segundo show... Isso, mas foi... Você sabe... Mas foi sensacional, foi uma experiência melhor. Além disso tudo que aconteceu, quando a gente estava tocando, aí eu fui trocar um instrumento, fui pegar o outro, aí a Malu estava do meu lado. Aí eu lembro que depois que eu cheguei no hotel, eu liguei pra minha mãe e falei, mãe, a Malu tava no show do meu lado. É verdade, a Malu tava lá vestindo a camisa do Kenzo AD, mano. Com a camisa do Kenzo AD, eu falei, mãe, ela tá aqui do meu lado. Sensacional. Tony, a gente tá terminando aqui, velho. Que agora a gente vai passar a performance, mano, vai lá pro canal, que vai ter a Biotech com a polícia, com o Tony e o Chavo. Tony, muito obrigado, cara. Você é um mestre dos mestres. Que agradeço. Vamos fazer mais. A gente precisa fazer meus mestres. Vamos fazer mais vezes. E vamos fazer logo um ao vivo quando a gente puder. Puta, nem me fala, cara. É isso aí. Tony, muito obrigado, cara. Um beijo na família, que a gente ama tanto. E na banda também, cara. Parabéns por tudo, pela sua carreira espetacular e irrepreensível. E obrigado, né, pela toda a inspiração, né, que você deu pra gente, pro Sepultura, mano, e agradecimento eterno, velho. Eu que agradeço, cara, obrigado, viu, valeu. Obrigadão. Valeu, Tony, abraço, obrigado. Falou, Paulinho. Beijo na família. Let's jam!